E aí, galera do YouTube? Fala com nós! Tudo bem com vocês, gente? Comigo está tudo ótimo. E com você, meu amor? Muito, muito bem. Oi, gente. Hoje a gente vai gravar um vídeo muito, muito legal, porque a gente tá na cidade... Minha! Brincadeira, a gente tá aqui em Gai City, cidade de Ingaí, comemorando mais uma festa da Grande Fogueira. Foca na fogueira, filmmaker! Foca na fogueira, filmmaker! Aquela linda! Gente, hoje, vou até tomar as rédeas aqui hoje, porque eu tô no meu terreno, né? Hoje o vídeo é dela. Hoje a gente vai ter muito entretenimento, por quê? Hoje a gente vai focar na galera bêbada. Nós vai entrevistar a galera, vai mostrar a festa pra vocês. Nós vai chegar ali perto da fogueira pra vocês verem o tamanho que é essa fogueira, né, amor? Yes, baby! Todo ano eles aumentam a fogueira, mas acho que parou, né, amor? Infelizmente teve que parar, né? Porque alguns anos atrás rolou um acidente e tudo mais. Então, se ficar subindo todo ano vai dar bosta. Então agora todo mundo consciente, mas a festa continua linda, continua bonita, a fogueira também, olha lá que gracinha. Galera, curte mais. Vamos lá ver a fogueira? Bora! Gente, vamos mostrar o tamanho que é esse tronco. Bora! Tronco? O tamanho do tronco, vamos mostrar. Isso. Boa! Gente, Tayane vai subir lá, pelo menos um pouquinho. É tradição de criança. Mostra a perna pra galera que eles não viram ainda. Eu estou com uma bota pra curtir a festa, né? A bota... Ela achou que tinha 15 anos, só fazer um passinho deu errado. Cuidado, hein, amor? Tá bom, só dois tá bom, só dois tá bom. Realmente, com o pé quebrado, não dá pra subir até lá em cima. Mas é grande. Essa é a nossa linda fogueira que será queimada hoje às 21h30, provavelmente às 22h. Vem cá. Rapidinho. Que eu tenho um recado pra galera que eu conheço da região. Se você estiver vindo para Ingaí hoje ver a queima da fogueira e beber, se prepare que amanhã estará no Instagram. Nossa, amor. Olha seu pé. Não cai, não. Gente, a gente vai mostrar um pouco da festa pra vocês, vai gravar um pouco da galera, né, amor? Isso. Inclusive agora a gente tá aí, né? Porque eu só tô com roupa de trabalhar. Nós ainda vai trocar de roupa, vai tomar um banho, né, amor? Mas daqui a pouco eu vou voltar na skin cowboy. Eu não sei, não. Vou ver. Chapéu e botina. Então tá, até o próximo corta. Galera, Ana tá aqui com o DJ Saci, né, amor? Vai agitar tudo hoje à noite aqui em Gaí. Tudo bem com você? Tudo bem, você? Bem também, graças a Deus. Vai botar o povo pra ferver hoje? Vamos, com certeza, né? Animar a galera aqui, que é um prazer estar aqui na festa da fogueira de Ingaí. Tá certo. Manda um beijo pra galera aí. Beijo pra toda a galera que tá curtindo o canal de vocês aí. Tamo junto. Lembrando que é o melhor DJ da região, né? Só lembrando. Gente, vamos lá na fogueira agora. Yes, baby. Bora! Gente, essa é a fogueira. Rainha. E é agora que a brincadeira começa.
O álcool sobe e o entretenimento também. Verdade. Aguarde os próximos capítulos. Gente, estamos aqui com a princesa da fogueira. Qual que é o seu nome? Maísa. Tá feliz? Sim, muito, demais. Você é de onde? Eu tô representando a comunidade Mato São Paulo. Ó, que chique. Manda um beijo pra galera. Beijo, abraço, obrigado, cada voto. Qual que é o seu Instagram? Maísa Mineira. Certinho, segue ela lá, gente. Levanta as suas mãos pro céu, grita bem alto, eu quero ouvir. Quem manda aqui? Manda aqui é a galera do chapéu. Joga seu chave e vai embora. Olhando as BR. Só lugar na nossa caminhonete, ouvindo o patrulho. A gente só para fazer amor. Que bom seria de São Paulo, fosse do lado de Madrid. Do lado de Madrid. Entra no clima, tá fácil de pegar. Pra cima, pira, sobe na mesa. Entra no clima, tá fácil de pegar. Pra cima. Estamos aqui na Emily, Amanda. Você é Amanda ou a Emily? Que é a filha da? Não, você é a mãe da Amanda ou da Emily? Mãe da Emily. Você é a Amanda. Depois daí. Você é a Amanda, você é a Emily. Amanda, você é a Amanda ou não? Então vamos envenenar. Bora aqui mesmo? Vai? Bora aqui mesmo? A Emily não pode beber. Você bebe? Ixi, ela bebe. Ela bebe, não bebe. Manda um beijo pro canal. Manda um beijo, Amanda. E não segue eles, viu? Um beijo no canal, fala com nós. Um beijo no canal, fala com nós. Manda um beijo pro canal, fala com nós. Um beijo no canal, fala com nós. Beijo, Essa música é muito especial pra Fernando de Sorocaba. Pedi pra colocar um piano aqui que eu quero fazer uns modão pra vocês. Mas eu queria começar com essa aqui, ó. Acho que foi em 2015. Quando a praia se esquecer do mar e o mar desistir das ondas, e as ondas vão se acalmar, e aos poucos vão deixar a prancha. Nesse dia eu vou te esquecer. Tá duvidando, cuidado, que eu te esqueci, você cai do cavalo. Tá se achando, que um dia eu te esqueço na gaveta. Que um dia eu te esqueço na gaveta. Os apaixonados. Senta aqui, aqui na estante. Abriu a porteira, vai. Abriu a porteira. Senta aqui, eu tenho você. Faz o chapéu. Senta aqui, aqui na estante. Vai, grita. Sou povo do tabu de cerveja. Só toca mais perto do mar se foi.
louco. Vai mais uma. Hoje fica lá, Thiago. Tira o pé no chão. Olha elas descendo no curral. Se eu ficar nessa corda, tá meio embolado. Eu já tô lembrado. Vai você. O pau torando e eu torando. Eu falo na chance hoje. Aí, ó. Chega a corda. Vem. Hoje fica lá. Quase errou. Pode agora. Errou. Quem filmou, cara? Errou. Brigo, você não foi o único. Vambora, qual que é o rolê? Qual que é a pergunta? Qual que é o nome? Nelson Carvalho. Ah, vocês moram aqui? Não, nós estamos lá em São Paulo. São Paulo, nada. Nós somos dos Campos. O que você tá achando da festa? Ah, mano, eu sou bom demais aí. Quanto por cento você tá bêbado? Você, quantos por cento você tá bêbado? Ai, cara que não é foda, mano. Isso pode mais. Ah, também isso pode mais. Não pode, porra. Vai, Fabiano. Vai, meu Instagram é João Carvalho, que nem série. João Carvalho, que nem série. Vai, Fabiano. Mano, eu achei isso. Eu vou marcar depois, ok? Na moral, eu quero que foda. Olha todo. A porra desse cara é muito foda. Vambora, porra! Você não põe o dedo aqui embaixo, não põe o dedo aqui, ó. Você põe, senão você vai ficar sem dedo. Passar meu pai. Brincadeira, só vai cair o drone, você vai dar um prejuízo. Só pega a caixinha vermelha, viu? Não ataca. Só a caixinha vermelha. Dá um misão aí e sai pra primeira entrega. Vai fazer lá a primeira entrega. Ontem. Hoje cedo chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo, a canção tem você, mas tá na boca do pau. Senhorzinho, parece que você está comigo, e por isso eu me Luana, eu te amo, Luana! Fiz o possível e nossa boca Rapaz, eu apanhou que gastou a minha cama sempre estava brava e o meu coração desluzou. Não tem mais eu digo, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. Havia notificação vermelha dizendo pra mim que é sobrenatural. Esse amor fora do normal, dizendo pra mim que eu sou o seu astral. E esse amor que está em mim é tão real. Eu viajei no seu olhar, no teu sorriso, nos teus segredos. Hello, you people like free! Mari, quanto foi você já beijou essa noite? 51. Eu vou pedir, não, é verdade. Mas é verdade, é verdade? 110. Mas não tem 110, é verdade, mentira. Eu acho que você está falando mentira. Eu também acho. Eu não tô pegando em gripe, graças a Deus. Eu só peguei a corrida. Quantos homens você pretende beijar essa noite? Você não beijou nenhum e não quer beijar nenhum. Meu pé tá mais grande.
E o P dela tá grande, eu acho que ela é sapatão. Ô Mari, qual é o seu Instagram? Arroba Mari ST. A gente sobe não. 1, 2, 3 e... Gente! Voltamos. Você é louco, aí? Pergunta pra mim. Gente, essa aqui é a Amanda. Da onde? De Tirapuã. Mentira. Fica aí. Ai, Mentira. cara. Eu tô em qualquer lugar. De Lavras. É mexicana. Eu sou cigana. Onde Deus manda eu vou. Ô, Amanda, quantos metros você tem de altura? Eu tenho 1,85 de altura. É Sério? Uma pergunta não quer calar. Quanto de bunda que você tem? Vira. Você é louco, meu filho. Deixa eu colocar. O tamanho da potranca. Fala pra galera se inscrever no canal e curtir. Vamos se inscrever, curtir, que essas aqui tem futuro demais. Qual é o seu Instagram? Amanda_Marques com 4 no lugar do ar. Fala pra eles o meu bordão. Fala com nós. Fala com nós. Você não quer perguntas quentes, só perguntas suaves. Só suave. Primeiramente, qual é o seu nome? Fabiana. Peraí, Fabiana, com licença. Ai, eu adorei. O chapéu, Fabiana. Sim, gostei, viu? Ô, Fabiana, você mora aqui? Não, eu moro em Ribeirão Vermelho. Ribeirão Vermelho? É por isso que seu cabelo é vermelho? Isso também. Ela gosta muito da cidade dela. Peraí, vamos fazer a pergunta que todo festeiro gosta. A senhorita está solteira? Solteirinha, leve, livre, solteira. E você tá gostando da festa? Adorando, gente. Pode vir que tá top, viu? Semana que vem, Ribeirão Vermelho, viu, gente? Você que vai até lá? Sexta-feira, aquele lá que canta, como que é, gente? Eu esqueci. Tião Carreiro e Capataz. Bom. E depois o Hope. E o outro eu esqueci, gente. Me perdoa. Não se lembra, não importa. Domingo eu não lembro. Você tem Instagram? Tem, Fabiana. Fala aí seu arroba pra galera te Arroba Fabiana Cristine. segue ela. Fala pra galera curtir o vídeo e se inscrever no canal. Curte o vídeo deles, se inscreva no canal. Eles Fala com nós. Fala com eles. Fala com nós. Fala com nós, rapaz. A pergunta que eu gosto de fazer pra todos os convidados aqui do Fala com Nós. Fabiana, a senhorita já beijou na boca hoje? Não. Você quer? A senhorita quer beijar? Não. Hoje só veio pra curtir. Hoje eu só vim pra curtir. Quero ficar Uma de mulher boa. misteriosa, cheia de segredos. Hoje, no Globo Repórter. E segue eu, Fabiana Cristina, e segue eles também, gente. Então, conta! Tamara! Ô, moça! Tamara, tá gostando da festa? Tô. Ontem, não, sábado eu fiquei muito louca, mas eu tô gostando. Você ficou, você está? Fiquei. E não vai estar? Não vou estar, não, já. Eu duvido. Não, faz aquela pergunta. No zóio dela. Tamara, agora a pergunta que não quer calar. Chega pra cá. Mocinho, já beijou na boca hoje? Não. Ih, mas você vai querer beijar na boca hoje? Com certeza, amiga. Nossa Senhora. Mas aqui, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Amigos. Os homens daqui tá muito frouxos, os homens hoje em devagar, dia né? não chega na gente, não, mãe. Eu não quero saber, mas tem medo, ó. Se a gente não chegar nos homens, os homens não chegam na gente, não, mãe. Verdade. Deixa eu abrir o noticiário. Amigos de toda a região, cheguem nas mulheres. O que aconteceu com os homens hoje em dia? Tamara, qual é o seu arroba do Instagram? Tamara_Ingrid20. Pode adicionar lá, pessoal. Bora, filmmaker! Vamos escolher alguém, filmmaker. Ih, essa aqui é a próxima vítima. E aí, menino, tudo bem? Dá pra falar com vocês um pouquinho, rapidinho? Ela tá gravando um vídeo ali pro YouTube? Aí, né? Vocês podem aparecer? Sim ou não? Pode? Sim ou não? Sim. Então, qual é o seu nome? Calma, Henrique. Marcos. Marcos? Marcos? Mário. Mário? É. Já beijou? Não, Quer beijar? Você? já uma só. Já beijou? Safadinho! Eu sou uma pessoa casada.
Gente, nós tá aqui com a Maria Fernanda, tudo bem? Tudo bem. Ah, graças a Deus. Tá passando na festa? Mais ou menos. Mais ou menos. Mas teve anos melhores. Você esperava mais? Bem mais. Aquele ali é seu marido? É, meu marido. Ele tem vergonha, ele tem vergonha. Rodrigo Moraes. Você é a mãe? Você é a mãe? Tudo indica que sim, né? Olha o copo dela. Vamos fazer propaganda, né? Maria Fernanda, cadê você? Ô Maria Fernanda, rapidinho. Fala aqui. Eu vou embora com a criança, meu pai abandonou o pai, eu tô com frio aqui, tá me junto na rua. Eu vou levar a criança sozinho. Manu! Ela não quer aparecer. Ela não quer. Manu, você acabou de chegar? Não, já faz uma hora. Oi? Já faz uma hora e meia, mais ou menos. E tá curtindo o rolê? Vai, óbvio. Lógico que não, não acredito. E outra pergunta que ninguém Você beijou hoje? Não, E você vai? talvez. Tá querendo? Tô querendo. É, safadinha! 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 É muito na pista. Ó, eu tô flores, chocolate. Vem pra jantar. Nossa, a última romântica. Última romântica era minha amiga. Fala, pode falar. Minha amiga. Vai falar, sua última romântica. Ah, é verdade. Eu sou. Ô, Manu, qual é o seu Instagram? Manu Souza, Bernardo Dias. Galera, oxi. Nós vamos mostrar o parquinho pra vocês agora, viu? Vamos lá ver o parquinho, bora. E agora, meu bem, nunca vai me deixar. Por que, amor? Eu não sei. Boa noite. Pergunta que não quer calar. Tá namorando? Isso. Ah, o último romântico. E cadê a gata? BH. BH. Uhum. E o que vocês estão fazendo por aqui? Agora a gente vai entrevistar alguém que tem uma coisa em comum comigo. O meu sangue. Peraí. Alexia, uma pergunta que não deixa calar o público. Você está namorando? Não, gente, tô solteira. Quem quiser me chama aí no Instagram, Teodoro Portalegre. Quem quiser que chama o caralho. Aqui, te perguntar aqui. Qual é o seu nome? Ana Luísa. Tá solteira? Estou. Beijou hoje? Beijei. E quer beijar mais? Quero. Então, pai, qual é o seu arroba no Instagram? Ana Sanseverino. Manda um beijo pra galera. Beijinho, gente. Ah, só. Um beijo, canal. Fala com nós. Um beijo, canal Falou com Nós. Gente, ela beijou 3 meninos de uma vez só. Nem esperou, ela beijou 3. Ela beijou 3 na mesma hora. E minha amiga foi pedir de namoro hoje. A pergunta que não quer calar. Nós pode postar? Pode. Pode? Óbvio. Então corta. Não corta, não. Então não corta. Porque a prima aqui quer saber das histórias. Como é que é assim? Me chama pra beijar. Eu tô solteira, né? Vou ficar encalhada. Eu concordo. Você concorda? Você é uma criança. Concordo. Eu tenho que ser 9 anos. Já é grandinha, né? Já é.
Uai, pode beijar na boca, não pode? Pode. Concordo. Sabe uma entrevista ele, pra finalizar? Chegou um casal muito suspeito. Qual casal? Chega aí, chega aí. Chega aí, casal. Nós já tava finalizando, mas você chegou? Chega aí, casal. Chega mais. Vem pra cá. Peraí. Fala a entrada, fala a entrada. Hello to people, my friends. Ai. Hoje estamos aqui com a tia Thay, com a tia Larissa. Errou! Tá me tirando, né, gata? É Letícia. Tá me tirando demais, velho. E saia de vampiro. Ô. Qual é seu nome? Com vocês. Qual é seu nome? What's your name? Cauê Eduardo. Seu Instagram? De nada, Tatá. Seu Instagram? É o Cauêzinho da FC. Não entendi. É o Cauêzinho. Não, eu não posso falar correto, senão a mulher me bate. É verdade, a mulher deixa ela é muito ciumenta. Nada a declarar sem a presença do meu advogado. Ela costuma dar facada nele. Já tá guardada. É por isso que ele usa casaco. É por isso que ele usa casaco. Ele dá facada nele. De vez em quando tem que dar. Então, se você estiver... A nossa mulher é muito brava. Se você estiver precisando de ajuda, faça aquele sinal com a mão. Cara de... Ó, cara branquinho, cabelo loiro, mas não tem onde puxar o gatinho. Tem tá vendo, né? Ô, Cauê, se você... Olha aqui. Se você estiver precisando de ajuda, faça aquele sinal com a mão. Assim, ó. Por favor, né? Ajudem ele, por favor. A pergunta que não quer calar. É o marido da Penha. Não pode postar? À vontade. Então corta! As fotos. Gente, então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. O que a galera tem que fazer, amor? Se inscreve no canal, segue a gente aí no Instagram. Tá aparecendo aí em cima. Yes. E deixa embaixo do lado. E deixa o quê? Deixa o like, né, pô? O like é Essentiations. A galera que tá no Instagram, deixa aí a curtida, compartilha com os amigos. Esse vídeo foi diferenciado. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o comentário, viu? Segue a gente no Instagram, tá bom?